Olhei para o meu interior, sondei minha consciência, encontrei coisas boas e ruins, escolhi não enganar a mim mesmo, optei pela verdade e a abracei. Encontrei as dificuldades de permanecer abraçado com ela, mas esta é minha escolha, e difícil ou não, tomei uma decisão. Tenho enfrentado a mim mesmo e percebi que sou mais feliz assim. Pela paciência, a estupidez.
pela disciplina, o medo pela coragem, o ócio pelo trabalho, o desespero pela fé, o mal pelo bem, o ódio pelo amor.